E aí, galera do canal Horta na Garagem, sejam todos bem-vindos a mais um dia aqui, ao sexto episódio fazendo uma horta do zero. Hoje vou estar mostrando para vocês aqui o que eu vou estar fazendo. Hoje é um domingo, vim aqui bem cedo, minha nova aquisição está aqui, ó, um chapéu, galera, chapéu proteger do sol, bichinho é grande demais. Vou estar mostrando para vocês hoje aí. Espero que vocês gostem. Deixa aquele joinha bacana no canal aí. Voltando aqui, ó. Como eu falei, eu tô afofando a terra aqui com a chibanca. Eu vou afofar tudo esse pedaço aqui, ó, para já deixar pronto. O canteiro, galera, o canteiro eu modifiquei aqui os planos meu aqui. Eu vou estar fazendo tijolinho. Vou ver certinho. E vai ficar assim, ó, como vocês podem estar vendo aí no vídeo aí. Creio que fica melhor para estar fazendo canteiro desse modo aí. Eu peguei uma barra dessa. Tá com 80 de comprimento. E eu fiz uns furos aqui no muro. Aqui em cima, aqui, o que, que eu vou estar fazendo? Eu vou estar colocando ferro assim, ó. Colocar aqui 10 para dentro do tijolo e vai ficar assim, galera, ó. Cada 1,40 vou estar colocando uma barra de ferro dessa daqui. Aí eu vou estar passando o arame aqui, arame farpado, para estar protegendo um pouco mais aqui. Minha ajudante, ela tá terminando aqui, coitadinha, de catar esse entulho. Aqui o terreno aqui tem muito entulho, muita pedra. Olha aqui para vocês verem, ó. Muita pedra. Então é isso aí, galera. Depois eu volto mostrar para vocês como ficou. E aí, galera. Voltando aqui. Já parei de mexer aqui. Tô indo embora almoçar. Estamos cansados hoje. Eu vou estar mostrando para vocês aí o que eu fiz hoje aqui. Eu chumbei os ferros lá no muro. Fiz umas covas aqui para estar aprontando mandioca. Tá mostrando aí para vocês aí. Ó, galera. Chumbei os ferros aí, como vocês podem estar vendo. Ó. 7 ferros começando lá da ponta. Ó. Depois vou estar colocando o arame, eu vou estar mostrando para vocês aí como que eu vou amarrar o arame aí. Eu fiz as covas. Tem 13 covas aqui. Eu coloquei um pouco de água. Já vou jogar a rama aqui da mandioca. Isso aí. E lá, galera, eu fiz tudo esse pedaço aqui, ó. Coloquei minhas ferramentas lá. Como vocês podem estar vendo, ó. Remexi toda a terra aqui, ó. Ainda fartou esse pedaço aqui, ó. Esse pedaço daqui e aqui, não tá o ferro. Aqui tá tudo remexido a terra, ó. Tudo solto a terra, ó. Terra tudo solto. Coloquei minhas ferramentas lá no canto. E é isso aí, galera. Aqui tá a rama da mandioca. Aí, ó. Tá pegando 3 para fazer uma demonstração. Só colocar assim, ó, galera, ó, na cova, ó.